temos o prazer de recebê-los na nossa empresa, fazendo tapeçaria no geral, trabalhamos também com carros nacionais importados e também fazemos carros antigos. E temos uma qualidade excepcional no nosso trabalho, fazemos com garantia, fazemos com carinho e fazemos porque gostamos do nosso trabalho. E nossos clientes, cada dia mais, ficam satisfeitos com a nossa empresa. Nós ficamos aqui na Avenida Quarta Radial, número 829, setor Pedro Ludovico, telefone de contato 982-540-0040 e 983-03-0695.